bom, duas fotos, viu? Era um drama terrível. O czarismo foi o regime da Rússia pré-revolução. Claro que ele vem lá de longe, né? Do Ivan o Terrível, de Pedro o Grande, e usava o nome de César. Mas a Rússia czarista era extremamente atrasada, era extremamente ultrapassada em todos os aspectos que você pode analisar aí, tá? Mas o que a gente tem que levar em conta? Ela tinha um regime extremamente duro. Ela não aceitava contestação e tinha o Corona, que era uma terrível polícia. E quando a gente fala que esse vídeo, a gente está fazendo uma série de vídeos sobre a Revolução Francesa, nós temos que falar sobre o Nicolau II. O Nicolau II era casado com a Alessandra. Dá uma olhada nela aqui. Olha que bonita ela. Ela era austríaca, tá? E ela se casou com ele, que era normal as pessoas da família real se casarem. E essa linda família aqui, a família real, ou família czarista, que será pano de fundo de toda a Revolução Russa. Essa família vai sofrer, claro, muito. Mas tem algumas curiosidades que depois a gente vai tratar sobre ela. Mas o que você precisa saber para a sua prova? Que a Rússia czarista era um país extremamente atrasado, que era um país que sofria ainda a influência da religião ortodoxa russa, a Igreja Ortodoxa Russa, e também havia ligações com o ocultismo. Rasputin, esse cara aqui, ó, tá? A rainha tinha uma ligação com esse cara forte, porque na verdade ele drogava o filho mais novo do czar, esse cara aqui, e ele ficava contente. Ele era doente, ele era um filho, ele tinha problema de saúde, e esse monge drogava ele com algumas raízes, com alguns cogumelos, e ele ficava tão feliz da vida, né? Mas o que a gente tem que saber? Que isso só atrapalhou as intrigas palacianas. Depois eu posso fazer um vídeo só com a história dele, que é muito legal, que ele vai morrer, quem vai matar ele vai ser os próprios nobres, digamos, de uma conspiração, tá? E ele ficou famoso por alguns motivos que a gente pode tratar. Mas hoje a gente está tratando sobre a Revolução Russa. O que é importante é que a Rússia era czarista e estava nem aí com o povo, tá? Aí, gente, guerras, fome, derrotas, humilhação, tudo junto vai levar a Rússia ao desespero, e eles vão começar a achar que o projeto socialista, tá, de Karl Marx seria bom para eles. Esse cara vai aparecer em cena, Lenin, e vai mostrar para o povo uma saída. Não adianta você falar agora que, nossa, eles se ferraram. Não. Na época, era o que eles tinham de melhor. Como diz uma pessoa que eu conheço, é o que temos para hoje. Tá? Mas vamos acompanhar essa história tema a tema. Tá? Vamos estudar tema a tema. Você vai acompanhando a sua apostila, que você vai entender tudo certinho. Tá? Quem falou com vocês é o professor Marcos, o canal Marcos Ensina. Deixe seu joinha, se inscreve no canal. Obrigado, gente!